Que isso aí, cara? Só pode ser mais. Tem um ano e pouco. Pedal da moto? Ali? Ah, deve ser de CG ou Bros, qualquer coisa assim. Olha o aniversariante aí, gente. 16 anos, acredite se quiser. Beijinho. E a minha acontece é o seguinte. Boa, Sator! Eu tive que regular a suspensão. Ela tava mergulhando muito forte. É assim, você tinha uma pegada. Eu tô na hora dessa ligando. Olha o control. Ela caiu fora. Olha o tamanho da costelinha. Agora esse fogo tá como tem que ser, essa porcaria. Leonardo. Luciano. Indiana. Esse não é o ponto central do supermercado. É. Porra, toda vez que eu compro supermercado... Eu comprei. É cheio de alho, cara. Desafio. E esse tá no ponto correto. Desafio. Ó. Toma, leva pra casa que vai sobrar, a gente vai lá dentro. Cancela essa cortesia, cortesia. Pega assim, ah, é assim. Mestre Maga.